Aí pessoal, tô chegando na horta do seu Tarcísio e a Margarida, a convite do seu Tarcísio, que tá sentadinho ali na frente me esperando já, né, seu Tarcísio? Aqui já. Boa tarde. Boa tarde. Não tá trabalhando hoje? Não, tô. Você tá bom? Tudo bem, senhor. Como tem passado? Ah, eu conto com as dores de perna desgramado esses dias agora. Cada hora é uma dor na cidade, né? Não tem jeito de escapar, né? Gente velho... É assim mesmo, né? É. Tá certo. É. O senhor tá bem? Eu tô bem, graças a Deus. É. Oh, a Margarida ligou pra mim hoje e pediu pra vir aqui. Eu falei, opa, ainda bem que sobrou um tempinho que eu tô indo viajar pra Bahia, né? Vai viajar outra vez? Vou viajar outra vez. Não para agora, né? Ah. E aí nós viemos mostrar, diz que a horta tá muito bonita, né? É, tá... Agora, no meio do dia, você murcha um pouco. É, murcha um pouquinho, né? Murcha. Nessa hora murcha mesmo. Mas já regou tudo, já tá molhadinha. Não, deu uma regadinha na couve que eu plantei de novo, né? E a Margarida, então, não veio? Ela tá escondida. Ela tá escondida? É, ela tá com vergonha do senhor. De mim? Eu acho que ela tá com vergonha da câmera, então. De mim, não. Ô, Margarida. Tá fazendo aí dentro, filha? Escondido, né? Mas tá escondido, mas por quê, filha? Eu tava ali dentro, ali. Já trabalharam de manhã, né? Trabalhamos de manhã. Agora tá só descansando? Agora descansando, né? O sol tá muito quente, tem que esconder na sombra. Tá certo. Vocês sabem, eu trabalhei demais, sabe? Oi? Sábado eu trabalhei demais e parece que aí azarou minhas colunas, sabe? Ah, é? Eu pensei que era perna que você falou. Aí desce nas pernas, né? Aham. Uhum. De noite eu sofro bastante mesmo. É? Mas você não toma remédio? Não, eu fui na UPA, eu tomei soro lá. Tomou tudo. Soro? É. Mas aí, você não toma piracá, essas coisas que é bom pra dor? É, eu dei um banho de piracá, sabe? Banho de piracá. É. A erva de São João também é boa, né? É. Que é bom mesmo. Já usou ela ou não? Pra tomar chá mesmo. A de São João do... É anti-inflamatório também, é bom. É, a gente vê isso mesmo. É assim mesmo, né? O senhor, graças a Deus, o senhor tá bom, né? É que eu não trabalho, né, seu Tarcísio? Eu só seguro a câmera. Aí não tem não dá dor. Porque a câmera nada. Não. O senhor é trabalhador. Eu trabalho sim, é. Eu vi o filme do senhor. O senhor viu? Sim. O qual? Aqui é que o senhor estava mostrando as plantas do senhor lá. Ah, lá em casa, né? Não, só que o meu trabalho é diferente. Ficou bonito aquele filme lá, né? Ficou legal o filme, mas a horta não tem mais, né? Porque já era, já. Acabou? Eu não paro em casa, né? A horta tem que ficar todo dia, né? Tem que estar ali sempre, né? Senão ela desanda. Mas agora que precisa aguar, né? É, então agora que precisa aguar é terrível, né? Mas, senhor Tarcísio, por que o senhor chamou eu aqui? Eu quero que o senhor filme pra ver essas... Essa belezura? Essas coisas aí, é. Não, mas então vamos conversar de outra coisa, né? Você está com... Não, posso ficar sentado aí. Você está com o celular aí, não tá? Tô. Ah, mas não tá no bolso não, né? Não. Não tá. Ô, senhor Tarcísio, lembra que o senhor tinha pedido, se tivesse alguma pessoa interessada, vir morar com o senhor, uma mulher? Apareceu alguém, não? Não, só aquelas uma mesmo. Aquelas uma mesmo? É. Quer dizer que o senhor continua sozinho? Continuei sozinho mesmo. É, mas tá procurando ainda não? Ah, agora até eles adivinham. Já desistiu então? É, não. Tá bom assim então? Tá bom. Então, mas também andaram procurando a sua vizinha também, né? O senhor ficou sabendo que andaram procurando sua vizinha? É, eu não gostei muito não, porque o senhor vai tirar minha companheira do... Eu vou tirar não! É, se eu tirar minha companheira de serviço... É, né? É. Não, mas pode ser que o homem é tão interessado nela que vem morar aqui também, não pode ser? Ah, não, mas... O senhor acha que mais... Não tá com cara não. Não tá com cara? O Margarida quer falar desse assunto aí não? A Margarida não quer falar do assunto então tá bom. Então morreu aqui. Não pode falar, ué. Não. Eu tô brincando. Eu sei, mas ela não quer falar, não vamos falar. Pode deixar. Pode deixar? Não quer falar mais coisa. Entendi, tá. Não quer aprofundar. Bom, então tá. Ô, seu Tarcísio, vocês querem rodar a horta aí pra mostrar como ela tá? Quer andar pra horta? Vamos andar. Vai o senhor primeiro, depois a Margarida fala também, né? Vamos andar, porque ele precisa sarar essas pernas, ó. Tá muito travado. É, né? Não pode ficar parado, né? É, tá muito travado. Mas ele tá trabalhando mesmo assim, não? Ah, ele vem aqui, não tá... Tá ruim de apagar a horta, ele vem aí, mas fica sentado aí. É, então o senhor não pode perder a companhia mesmo, viu? É, não posso dar arrumar mais, uma outra desse jeito é difícil, hein? Eu não gostei muito, não. É por isso que alguém veio puxar meu pé na cama de noite, é o senhor que não tava gostando, então, né? Vamos mostrar a belezura. Aí eu sou Chico, falei, sou Chico. Eu falei, vamos. Eu pensei nisso, eu acredito. Eu falei, eu sou Chico, que coisa, ela é minha companheira. É sua mão direita, né? Então, ué, agora se ela arrumar esse homem, leva lá, porque esse convite ajuda, né? Mas a vez, seu Tarcísio, a gente precisa desapegar de uma coisa que vai vir outra melhor ainda. É, pode. Não é? O senhor conhece aonde ele mora? Outra melhor? Aonde ele mora, o senhor conhece? Aonde esse homem mora? Não, não conheço. Eu nem sei quem é, seu Tarcísio. Ele encontrou comigo pela internet. É. Eu não sei quem é, mas parece uma pessoa boa. Ah, mas tá bom, se Deus der certo que ela roube, tá bom, né? Tá bom, é. A gente tem que querer o melhor pro outro, né? A gente quer o bom pra ela, né? Isso aí. Como eu falei pra ela, se arrumar uma pessoa boa, né? Agora, se não pode arrumar qualquer, né, senhor? Com certeza, não, mas não é qualquer, não. Ela não merece isso aí, não, né? A gente conversando com as pessoas, a gente sabe mais ou menos como que elas são. É. Graças a Deus eu só cruzei com gente boa. É. Então, a gente atrai, né? É. Mas Deus ajuda ela, se der certo, né? É. A gente já está ficando perto perto de onde? Barrar as pernas mesmo, né? Como é que é? Barrar as barras da perna? Barrar já tá chegando perto de barrar os braços mesmo, né? Ah, essa expressão eu não conhecia, não. É... Ô, seu Tarcísio, que moda é essa agora que eu tô vendo aqui na horta, com esses sacos aí pendurados? Isso aí é novidade, né? Isso aí vai para os passagens, senhor. Mas quem que ensinou para vocês isso? Ah, não, isso aí já tinha isso aí há tempo, né? Mas eu nunca vi isso. No rosado, né? Tipo, punha... Mas vocês botavam pano? É, o tar de juda, né? O tar de juda. Agora, aqui o punho pegou, o passarinho pegou pra estar mesmo, as plantinhas aí, né? Ah, ele tava atacando muito? Tava atacando. Mas qual passarinho que ataca mais a horta? É, aquela jurutinha, né? Ah, jurutizinha, ah, tá. Ela detona mesmo, né? É. Aí eu coloquei, ó, pra saber, graças a Deus parou. Mas funciona isso? Funciona. Funciona. Eu não tenho CD, né? Aí eu pus. Ah, é, tem gente que bota CD, né? É, a Margarida põe CD, né? A Margarida é mais moderna, ela tem CD mesmo. O ladinho dela lá tá com CD. E vocês estão cobrindo também. Vocês estão cobrindo também, né? Com plástico e com aquele sombrite. É por causa do frio, né? Queima tudo. Aí isso era pra geada, então? É, pra geada. Aí geou, não estragou isso aí. Geou aqui? Geou. É? Mas não geou muito forte, né? Não geou muito, não, mas geou. Mas já estraga, né? Os alfaces já estraga, né? Aí o que tava debaixo desse negócio aí não estragou nenhum, não. Ah, que legal. Então isso aí funciona pra geada. Isso. Essa ajuda, né? Essa cobertura, né? Essa cobertura também é bom pro... Quando é chuvarada, né? É, quando dá chuvarada. Aquela... Agora esse aqui não. É. Esse aqui é só mais pra... pro sol quente também, né? Diminui um pouquinho, né? Dá pra ver como tá bonito. Tá fora, vou mostrar, vou mostrar. A cebola de cabeça. Isso aqui é cebola de cabeça? É. Essa cebola de cabeça plantou quando, seu Tarcísio? É para abril, né? Ah, não lembra? Abril. Plantou junto com o alho? É, o alho é para ter primeiro. Ah, o alho é ali, né? Uhum. O primeiro canteiro. Depois eu filmo lá. É. Aí pra você ver as alfaces. Isso aqui é cebolinha, né, seu Tarcísio? É cebolinha. Eu lembro que eu plantei aquele dia? Já lembro que a gente tava arrumando... Sei, mas é outra já essa aí, né? Não, é a mesma. É a mesma? É. Nossa, mas ela fica um tempão então, cebolinha. É, fica só tratando dela. Gente do céu, o que é esse negócio aqui, seu Tarcísio? Mas o senhor fez um 30 centímetros de esterco aqui pra couve? É isso mesmo que eu tô vendo? Couve. O senhor não perdoou o esterco, hein? Tem muito esterco aqui. Tem. Se essa couve não sair, não sai nenhuma mais, né? Eu ranquei, rapei o esterco, cavuquei com o xadão e... Tem terra aqui ou só esterco? E voltei o esterco. Nossa senhora, gente, olha aqui, ó, o que é esterco. Praticamente só tem esterco aqui. Esse aqui é o alho da Sexta-feira Santa aí. Ah, esse é o da Sexta-feira Santa. Mas deu diferença do outro alho, seu Tarcísio? Ah, é, ele deu. Ele é mais novo, né? Ele é mais novo do que o outro que você plantou. É alfaceira. Vou mostrar as alfaces bonitas aqui. Ô, seu Tarcísio e Margarida, aqui vamos explicar para as pessoas. Vocês só colocam esterco e terra. E botou calcário no começo também, né? É, agora começou um pouco calcário dos canteiros. Mas já tinha colocado uma vez? É, tinha colocado uma vez, mas agora pusemos outra vez. Foi o quê? Faz 2 anos? Esse branquinho aqui é calcário, colocou de novo. É. Mas então, quando é... É, porque eu só tenho que ir lá de vez em quando renovar, né? É, mas faz quanto tempo? Faz 2 anos que vocês botaram calcário? É, não faz 2 anos. Não faz isso? Não. Menos. Mas aí vocês sentiram? Como é que você sabe que está faltando calcário? Como é que você percebe? Ah, é que eu já vê que os bichos já tá... Já começa a bloquear as raízes da planta. Aham. E o calcário já defende ele, né? Sei, dá uma força assim para a planta. Ela fica meio emperreada, sei que é isso? É, fica meio emperreada. Ah, tá certo. E esse mandiocal aí que tá bonito, hein? E já tá boa a mandioca, não tá? Já tá boa. Ah, já tirei bastante, né? Já deu bastante, né? Tá. Bom, aqui era a abóbora e pepida, lembra? Lembro aquela abóbora aqui. Já plantei de novo, mas por enquanto não nasceu ainda não. Já tá plantado de novo. Ô, seu Tarcísio, o que vocês estão fazendo com essa mandioca? Vendendo na feirinha ou não? É, tá vendendo a feirinha, né? Tá vendendo a feirinha. É, a Margarida tá vendendo mais. A dela eu não vou tirar muito não, sabe? Eu vou deixar. Você vai deixar? Ah, vou deixar. Deixa pro ano? É, vou deixar pra ir comendo. Ah, vai comendo. É pouco, né? Ah, tá, você vai comendo. Quanto tempo que dura a mandioca na terra assim? Ah, 2 anos, 3 anos. 3 anos. Mas ela não vai ficando meio madeira assim, meio dura? Não, não fica não. Não. Ela vai crescendo cada vez mais, né? Aham. Aí passa de 2 anos em diante, já começa a ficar dura, um pouquinho, né? Mais dura, né? É. E vocês plantaram alguma coisa diferente? A Margarida que gosta de coisa diferente, né, Margarida? Não plantei diferente. Não plantou nada diferente. O machiche de gringo tá dando. No meu agora que tá nascendo, que se é plantado não vai, eu não sei o que tá acontecendo. Mas é lá na outra horta que você planta? É aqui mesmo, só que tá desse tamanho isso ainda. Tá pequenininho? Tá. Mas ele falou que ele gosta mais do clima mais frio, né? É, mas eu não sei o que aconteceu, que não... E aquela bertalha que eu dei pra você, que tava ali na beira da cerca? Ah, que tá na beira da cerca, tá cheio de semente, eu plantei ali na beira, ali, tá as mudinhas assim. Tá crescendo de novo, né? Mas ela gosta de calor, essa aí, a bertalha... ela tá meio... encavada, tá meio triste, né? Mas não vai morrer, não. Não vai. E ainda mais se der semente, daí você planta a semente dela, né? Então, mas faz sementinha mesmo, que eu plantei, nasceu, eu plantei a mudinha na beira da cerca, ali embaixo. Legal. Aí atrás, aqui atrás seu é tomate de árvore, né? Que tem ali? É isso, é tomate de árvore. Legal. O povo tá tudo... até com tomate lá, ó. Que tem 2. Esse aqui tem? Tem 2 também. Ah, tem aqui, né? Tem um ali, outro aqui. Muita gente não conhece esse tomate? Não, não conhece, é. Mas esse tomate de árvore aí, ele também gosta mais do calor, não é não? É, do mais do calor. É, não gosta muito de frio não, né? É berinjela. Aqui é berinjela, seu Tarcísio? E esse feijão que nasceu aí do lado é semente que caiu, né? É, semente tiguera de feijão, né? Como é que o senhor chama? Tiguera? Tiguera, porque... É, o nome não, eu quero saber se eu escutei certo, porque a turma chama tiguera mesmo. Tiguera, mas tem um pé só na tiguera, tem 2, tem 3. O dono colheu bem, né? Não deixou sobrar nada, não. Só sobrou 3 carocinhos só. E como é que vocês estão vendendo na feirinha? Tá boa as vendas, não? Tá boa. É? Tá boa, sim. Vamos ver quem não conhece vocês ainda. Aqui nós estamos em São Francisco Xavier. Tem uma feirinha todo sábado de manhã na matriz. E o produto é praticamente quase orgânico. Você só não sabe o esterco, né? Se é puro, mas é um produto limpo, né? É, tudo limpo. Só tem o esterco, a terra e a água. E o calcário às vezes vocês botam, né? Nós coloca, né? Legal. O calcário não estraga. Não, o calcário não é ruim não. É pra matar os bichinhos da terra, né? Não é veneno, né? Não, não. Vocês nunca usaram veneno aqui? É. Não. Nunca usaram? Nunca usamos. E, mas se a planta ficar ruim, como é que vocês fazem? Não, deixa morrer? É só esterco mesmo, ué. Mas... juntando purgão na cova e nós faz água de fumo para acabar com o purgão. Ah, você faz água de fumo. Que jeito você faz? Você deixa o fumo de molho na água? Coloca o fumo de molho. Se for a folha do fumo, ainda é melhor. Se for a folha verde? Isso, aí deixa uns 2, 3 dias. Aí o fumo pode ser de um dia para outro. Ah, o fumo que já está de corda, né? Saquinho. Aí a folha coloca uns 2, 3 dias, fica aquela água verde. Uhum. É bom também. Aí eu pego com a bombinha. Ah, isso que eu ia perguntar, vocês fazem com a bombinha? É. Que nem aquela bomba de flit assim? Não, é de flit. Aham, pra pulverizar, pra espalhar bem, né? É. Mas dá outras pragas aqui, a não ser pulgão, o que mais que dá? O bicho não come raiz, por exemplo? Não, o que come raiz é o bicho que só não pôr o cacaro. Ah, aí que dá. Aí ele dá, né? Mas o cacaro come... Ele não deixa vir esse bicho. Ah, legal. Mas do resto, então, a horta está saudável. É, tudo tá lá, essas coisas ainda, né? Não, mas... agora daqui diante vai ficar bom, né? Daqui diante que começa a vir o calor, né? É. E aí fica bonito mesmo. Legal. Você sabe que eu tô vendo aquela flor azul ali? Eu tô lembrando, Margarida. Eu sei que você gosta de levar as coisas diferentes. Essa flor aí é comestível, sabia? Qual flor azul? Essa azul que tá aí no muro. Ah, ali? É. Aquilo ali come. Se você comer aquele negócio ali, tem gosto de cogumelo. Nossa. Cada vez que eu venho aqui eu falo... vai comer toda a flor do muro do meio, né? Não, mas a flor tá pro lado de cá, não tem problema, né? Aí cá pro lado de cá, tem que pegar pro lado de lá. Tem que pegar pro lado de lá, né? Não, mas essa aí dá fácil. Experimenta uma hora. Aquela vermelha ali, o senhor falou, né, da outra vez. A vermelha aquela é a hibisco, né? Isso. Aquela eu falei da outra vez. Mas você não tá levando na feirinha não, né? Não. Mas leva aí pro povo saber que come. É interessante. É porque daí você tem conversa com a pessoa, entendeu? Você fala, e essas flores aqui é para enfeite? Aí ele fala, não, é de comer. Entendeu? Para dar uma conversa, sabe, com o cliente. Eu de levar, mas não levei. É, leva lá. O povo gosta. Vai levar a roxinha também. É, leva a roxinha também. Só que a roxinha tem gosto de cogumelo. Ela dá um... parece que dá um tempero, assim. Você bota... não tem cogumelo, daí a flor tem o gosto. É, exatamente. Ah, tem que saber essas coisas, né? Tem que saber. É isso aí, seu Tarcísio. Agora, Margarida, vamos mostrar a horta da Margarida. Vamos mostrar a horta dela. Vamos mostrar o seu lado lá, Margarida? Quer vir por aqui, né? Tanto faz, vai por aí mesmo. Por baixo já, né? Essa cenoura é do seu Tarcísio também, né? Esse aqui é o seu. Você... é cenoura, essa minha de novo, já tá nascendo. Essa cenoura você planta, você transplanta ela ou não? Não. Você só rareia ela? É, só ralei, porque se mudar de lugar ela não... ela não aguenta, né? Ela dá tudo torto, pequenininho, né? É. Aí só tem que ralear. Tem que ralear mesmo. Isso aqui é cebola de cabeça que eu chamei. Cebola de cabeça, mas você plantou agora no inverno? É. Mas você plantou de semente? Não, isso aqui é semente, ela tá nascendo. Ah, ela tá nascendo, é verdade, olha lá. Vamos ver se tá bem, né? Pequenininha, é. Na rúcula lá pra você ver que jeito que ficou, amarelou tudo a rúcula. Pois é, por isso que vocês botaram calcário? É. Será que não foi o frio, não? Não, foi o frio, você tem que arrancar. Tá feia mesmo a rúcula, né? Essas leiras aqui é batata doce que eu plantei. Aqui é batata doce, vou mostrar. É, mas agora com esse tempo mais frio e seco. Couve-flor, repolho. Couve-flor, repolho. Tudo misturado. É, eu tô vendo, é. Começou a bagunça aqui também. É, mas eu gosto de bagunça assim. Eu acho legal. Isso aqui é semente que eu semeei. Isso aí é alface. Como é que chama essa alface? Isso aqui é a mimosa, né? Mimosa, é isso mesmo, é esse nome. É. Isso aqui é o que? É almeirão? Esse é... Catalunha? Catalunha. Ah, Catalunha. Amargo pra raio, né? É. Aí a salsinha. Salsinha. Alho. Você tem cenoura também? Tem. Isso aqui já tá quase no final já. Aham. Isso aqui era ervilha, né? É. Já tá no final essa ervilha. No final também. E o tomate aí, ô Margarida? Sai alguma coisa? Não vai, pra ver, ó. Mas qual tomate que é esse aí? Esse aqui é o cereja. É o cereja? É. Mas o pé tá bonito, mas bonito, parece... Mas ele dá, chega no tamanho, ele cai tudo. Que estranho, né? Tem outro pé lá, na berinjela, né? Mas eu vou falar pra você, ele tá bonito, parece que... Esquisito, né? Por que que cai? Eu tô achando estranho, porque não dá alguma e cai tudo. Eu acho que você não pode dar muita comida pro tomateiro não, viu? Deixa ele largado num canto ali, que eu acho que vai gostar mais, viu? Eu acho que é verdade. Mas ali tá sem esterco, naquela ali, pra mim tá feio também, ó. Ah, também tá feio. Ah, mas pode ser que ele não gostou, não sei lá. Mas esse é outro tomate, né? É, isso aqui é aquele cereja comprido. É, esse é outro tomate. Deixa eu ver isso aqui com esse tempo. Quiabo não sai com frio, né? Não tem como. Eu fui pra Bahia, Margarida, lá tem quiabo o ano inteiro. Qual que é esse aí? Esse é o machiche de gringo que tá vindo. Mas ele tá bonitinho, hein? Ele tá bonito. A couve. Também pra chover, agora tá começando a sair, tá feio. É, mas com esse frio... O espinafre que chover, olha. Nossa, o que tá? Espinafre tá muito feio, gente. Espinafre, que é um negócio que é fácil de sair, né? Então, mas não vai. Agora essa pimentinha aqui é muito linda, né? Pimenta, cebola de cabeça. Deixa eu filmar essa pimenta que ela é muito linda. Essa aí tá bonita, né? Essa tá. É pimenta biquinho? É. Essa pimenta não é muito forte não, né? Essa aí não é ardida não, ela é doce. Mas ela é doce de tudo? É, não tá ardido nenhum não, né? Aham. Esse aqui até que tá com algum tomate. É. Aquele lá carrega de tomate, mas cai tudo. Carrega, mas cai? O que será isso, né, Margarida? Mas esse aqui é o ai poró. Esse aqui é o ai poró? É, e o... Beterraba. Ali, olha lá, aqui... A rúcula aqui tá... A rúcula tá melhorzinha, é. Aqui a rúcula tá melhor. Aqui também eu postei batata doce, lá postei batata doce. Repolhinho. Azedinha. Ah, azedinha nunca fica ruim, né? Cebola de cabeça, né? Mas a Margarida, é engraçado essa história, né? Que vocês... sentiram necessidade de botar calcário, né? Porque vocês botam tanto esterco. Pode ser que a terra ficou ácida, né? Pode ser, vocês usam muito esterco aqui, né? Verdade. Vocês botam esterco direto aqui. Direto. Eu planto uma, duas vezes, eu tenho que colocar esterco ali. Eu plantei uma vez só ali, ó. Uhum. Mas lá pra já não tem mais esterco. Tá. Aí eu leio o cavoqueiro, já coloquei um pouco de calcário, agora tem que esperar tirar aquele dali. Aham. Uhum. Mas aí você tá botando calcário, aquele calcário que tem que esperar uns dias pra... É, aquele que tem que esperar... Porque vocês não compraram aquele... Ah, 3 dias? 3 dias. Ah, então é o mais caro, né? É. Que é um pouquinho mais caro. Tá certo. Isso aqui é uma serralha meio crespinha, né? É. Meio diferente ela. Aquela tá feinha, mas daqui essa é da normal, a serralha normal. A Léo, aquele pé de espinafre ali tá mais ou menos, mas mesmo assim ainda tá feio. É, tá engraçado, né? Também tô vendo. É o mês dele que não vai, né? Eu repolho. Eu acho que esse tempo meio gelado demais. E esse aqui é o alho, esse alho é do seu Tarcísio? Esse aí é o alho do seu Tarcísio. Mas também tá meio amarelinho, né? Tá. Não tá grande coisa. Então vocês estão testando pra ver se o problema é a falta de calcário. Eu tô testando pra ver. Vamos ver, né? Eu acho que vai dar certo. Vocês vão plantar... Tomara, né? Vão plantar daqui pra frente e vai melhorar. Aqui é mudinho que o senhor me deu, é? Qual que é? Do que eu te dei? Ah, aquele coentro. Tá cheinho. Então, agora ele vai dar um monte de semente, esse coentro. A turma chama de coentrão. Essa aqui dá semente? Dá semente e vai nascer pé aí do lado. Legal. Mas já tem um outro aí do lado, né? Tem mais? Olha lá. Ele vai aumentando. Ele vai aumentando pro lado, né? É. Aqui a Bertalha tá ali. É, vai cuidando, que uma hora vira praga isso aí. É, mas eu acho que tem os meios certos pra ele ficar bonito, né? Acho que é a mesma coisa do espinafre que tá acontecendo. Essas duas coisas aqui, a Bertalha e o coentro, eles gostam de calor. É. Calor e umidade. Eles precisam disso, então, senão não vai pra frente. Vai ter bastante. E esse maracujá dá alguma coisa ou não? Até agora não deu, não. Não deu nada? Nada, deu umas florzinhas, mas não vingou, não. Esse aí é o maracujazinho preto. Ah, esse aí é o do mato? Eu acho que é, porque eu tinha semeado a semente, aí eu plantei no vasinho e daí pro seu Tarcísio plantar aqui. Então você não lembra, você não sabe qual é, né? Mas eu acho que é assim, um pretinho, sim. Mas tá com cara, viu? Porque ele tá forte, o pé, né? É, mas não vingou nem. O outro tem a folha maiorzona, eu acho. E essas pimentas aqui, vocês usam de vez em quando ou não? Cambari? É, cambari. Aí eu ponho pra vender. Ah, você faz ela no... Pessoa curtida. Curtida, né? Andei vendendo também só a pimenta pra pessoa fazer. Lembro que tinha dois pés grandão. Sei. Eu tive que cortar, tomou conta das leiras. Ah, ele uma árvore. Dominou, né? É, isso aí é mato, né? Dá sozinho. Aqui, esse pé, o Tarcísio andou cortando pro lado de cá e ficou pra abraçar. Legal. E você tá vivendo mais da horta ou você tem outros trabalhos agora de novo, Margarida? Como é que é? Trabalho na horta, trabalho... Trabalho pros outros? Pros outros também. E assim, e a renda vem mais da horta, vem mais dos outros trabalhos? Ah, vem mais do trabalho, da horta mesmo, horta... porque não tem pouca coisa. É. Quando tem bastante coisa até que dá bem, mas... Mas parece que ela tá meio triste, né? Tá. Será que esse ano não fez muito frio, Margarida? Esse ano fez mais frio que os outros anos. Frio. Ficou mais dia gelado mesmo, sabe? Pode ter sido isso. Couve mesmo, não gosto do tempo de frio. É. Azedinha, leite-orveia, quer dizer que tá, nunca foi miudinha, agora tá começando a sair. Eu acho que agora vai esquentar e vocês botaram o calcário e vai melhorar. Vai melhorar. Deus ajude. Se Deus quiser, vai melhorar. E mamão, vai dar aqui não, você acha? Eu acho que vai, tá com florzinho. O mamão é outra coisa que eu fui lá na Bahia. Esse aqui é um mamão diferente. Ah. Eu não sei explicar pro senhor que eu ganhei a semente. Aqui o sorvete já tá com florzinho. Eu acho que é da mamão pequenininho. As florzinhas. Nossa, dentro. Com o pé desse tamanho, será? Ele disse que não dá pé alto não. Só que eu ainda não conheço o mamão que ganhei a semente. Tá. Você plantou de semente então? É, semente. E você sabe que eu fui na Bahia. Lá tem mamão o ano inteiro, barato. Perde. Porque é o clima lá para dar mamão, viu? Aqui acho que não é muito bom para essas coisas, não. Não, aqui não é. Eu queria saber por que serve esse feijão. Ah, então mostra aí, o pessoal vai esclarecer agora. O verde tem isso aqui que tá secando. Mas abre ele então para ver. Você consegue abrir? Será que eu consigo, Margarida? Você acha que você é mais forte que eu, viu? Não vai, não. Então me dá aqui que eu vou tentar. Aí, conseguiu. Ah, olha lá, vamos perguntar pro povo. Eu já levei um verde na praça, mas as pessoas não sabem. Não sabe, né? Não, mas com certeza alguém vai falar. Alguém vai falar. Como é que você não sabe o nome desse negócio? É feijão minduim. Feijão minduim. Aí, vamos filmar. Deixa ele paradinho pra nós filmar. Quem souber o que faz com esse feijão. Deixa eu esconder meu tetinho feio. Esconder a mão suja, as unhas feias. Ai, ai. Quem souber o que faz com esse feijão, avisa nós que eu passo pra Margarida. Eu não vou dar seu número, né, Margarida? Ou pode dar o seu número? Pode até, pode? Né? Ah, pode. Então eu vou dar o seu número, que aí liga pra Margarida e as pessoas explicam pra que serve esse feijão. Eu acho que dá pra usar, viu? Se não der pra gente comer, algum bicho come esse negócio aí. Ele é durinho, não? Como que é? Ele tá, ele tá meio seco, né? Tá secando, ele tá meio mole. Tá meio mole e meio duro, é. Legal. Meio mole e meio duro. Meio mole e meio duro. Vocês entendam o que vocês quiserem. Ah, e a folha aqui tá firme. Esse tá mais firme, né? Então eu vou mostrar a folha como que é, para as pessoas não fazerem confusão, né? E ele é forte. E ó, dessa aqui que tem bastante de penca. Nossa, olha como então, tá. Eu levei uma vase lá na praça, eu vou levar aí, as pessoas chegam aqui, o que é isso aqui? Eu falo, eu ganhei uma vase dessa aqui, né? É. E a pessoa que deu diz que come, agora eu não sei, né? Ah, a pessoa que deu diz que come? Mas então deve, de certo, come. Você não experimenta, Margarida. Sim. Você, eu já tinha experimentado. Vou cozinhar, né? É, assim, tipo, deixa de molho, joga fora a água. Então, que falaram que aí tem a cozinha e tem que tirar a casca dele, né? Ah, diz que tem que tirar a casca. É, porque ele deve ser que solta cascona grande, né? Ah, é. Pra cozinhar pra mim ver mesmo, seu Chico? Eu já teria feito isso já. Come um pouquinho só, se você começar a passar mal, você para. Esse passa mal e puff. Não, esse puff não puff. Vai, não. Esse puff não dá, ai, não. Puff, não é tão rápido assim. Você já deixa o filho avisado. Aí vai falar, né? Morreu de quê? Morreu de feijão. Morreu de feijão. Feijão minduim, né? Feijão. Confundiu com amendoim. Nossa, bicho, parar de falar asneira, esqueci. Esqueci que eu tô gravando isso aqui. Eu tô gravando, não pode falar besteira, Margarida. Então, aí, o senhor corta e que for, filho. Não, é essa parte que tem que colocar mesmo, Margarida. Precisa estar seca. Tamanho de feijão, né? O senhor não conhece, né, seu Tarcísio? Não conheço, não. Mas é bonito ele. Será que é de comer, senhor? Eu acho que é, e a Margarida... Eu já ouvi falar que é de comer, mas não vou dar certeza, né? Que eu nunca comi. Se for veneno, né? É. Se for veneno, aí o senhor perde a parceira, né? Não. aí eu areia. Aí eu areia pra chorar. Ô, seu Tarcísio, e os planos pro futuro, quando a perna ficar boa? Ah, pegar que nem firme aqui. Pegar mais firme ainda? É, mais firme. Ah. Escuta, eu tô vendo ali um negócio que vocês estão, ó, isso aí é maravalha, né? Esse negócio ali do lado. Como chama? Esse cavaco aí, não sei como você chama. O quê? Esse negócio, é pó, pó de serra. É, mas não é pó, né? Isso aí não é o pó de serra. É cavaco de serra. Será que não é isso que tá atrasando a terra dos seis, não? Porque enquanto esse negócio não vira terra, eles ficam atrasando. Nós começamos a colocar paremos. Parou, porque já viu que não... Não dá prova, não. Não dá prova, né? Isso aí é bom para colocar em cima de morango quando, e depois tirar. Ele não pode plantar quando ele estiver ali. Sabe o que é? Só chega aquela couve ali, não saiu por causa disso. Por causa disso, é. Esse negócio atrasa. Aí aquela lá em casa também não saiu por causa disso. É. Aí eu revirei tudo, aí agora ela virou esterco. É, ela tem que virar esterco, porque senão ela fica roubando. É desgramado, não é bom não. Eu não quero mais não. É. Não quero mais não. Isso aí é bom, sabe por quê? Pra botar fogo e depois vocês usam cinza. É, botar fogo. Aí pode ser, né? E tem que ver também se ela... Não, quando o seu cavuco com o canteiro, aí só põe ela, aí só rebate a terra. Aí ele fica dentro da terra. É, mas mesmo assim, se a raiz chegar ali e ele não tiver virado terra... Aí, porque aqui nós mexe, nós faz a terra, e depois nós põe esterco em cima, né? Tá. Aí fica essa grossura de esterco. Ah, bom, pode ser. É. Mas meio direto assim não é bom, não. Aí eu larguei mão disso aqui, não quero mais isso aqui não. A gente quer tentar pra ver se dá prova, né? Mas não deu prova. Não deu prova, não. É. Você pode ver que atrasou nessa hora também. Pode ter sido isso também, né? Vocês botaram por tudo isso, não? É? Botou esse negócio por tudo? É, quase por tudo. É, ô Margarida, pode ser isso, viu? Que atrasou. É, eu coloquei em duas leiras, eu puxei tudo, puxei lá pra baixo, fiz um monte lá. É, joga pro meio da mandiocal ali. Eu pisava assim, por perto da leira, ó, o negócio assim, tchoc, tchoc. E eu não ficava escutando, nossa, tem bicho andando embaixo da leira, porque eu descobri que é muita água que junta na leira. Ah... porque isso guarda água. Ele guarda água, se eu passar por perto, fazia aquele barulho. Aí fica aquele charco. Entendi. Ele encharca, só e não... É, mas não é só isso não. Ele desfaz, né? Porque enquanto ele tá ali, ele tá puxando o nutriente da terra pra decompor. E aí a raiz chega lá e não tem pra ela. Não tem pra ela. Não tá disponível pra ela. É verdade, o senhor já falou a verdade, que não deu prova não. Eu li isso aí em livro, fiquei sabendo. Porque acho que tem que apodrecer, né? Tem que apodrecer primeiro. Primeiro tem que virar terra, porque senão não vai. Não quer mais isso aí não. Ali, ó, deixa eu ver que até eu tirei. Ah, só deixou ali no canto, né? Aí eu tirei o que estava misturado com o coelho, eu tirei fora lá. É, mas se você botar um pouco de esterco ali, ficar revirando e jogar sempre água... eu vou aproveitar ele. É, daí vira terra, né? Pode ser. Gente, tá mostrada a horta ou vocês querem mostrar mais alguma coisa? Então eu vou mostrar o que o senhor mostra pra mim. O que faltou? Eu vou apanhar o alface pro senhor levar. Ah, você vai apanhar o alface pra mim? Ah, tá bom. Eu quero. O senhor tem uma pergunta, mas achei isso, semente. Ah, é a Bertalha, né, que a gente tava falando? Eu já catando semente. Ah, ela tá aqui, ela. Perdida a semente errada comigo. Não, ela tá boa mesmo. Olha aqui, deixa eu ver catando semente, aqui, olha. Ah, é, ela tá muito, com muita semente. Vai nascer bastante aqui, né? Ah, de repente... Eu acho que não tá dando prova no meio desse negócio já, não. Joga a Bertalha aqui, ó. Joga a Bertalha aqui no meio desse negócio. De repente ela até gosta, não sei. Joga aí. Você tá, tem muita semente, né? Eu já peguei bastante e coloquei, joguei na beira. Isso, vai jogando nos cantos a semente, né? É. Será que não era bom acabar com o maracujá, senhor? Ah, acho que seu Tarcísio, maracujá... Não, sei, já tem bastante muda lá pra baixo já, seu Tarcísio, o importante é nós não perder a raça dela. Não, não vai acabar com o maracujá não, que se esse maracujá for do roxinho, ele é um maracujá difícil de achar no mato aí, não acha tão fácil mais. Então não vai estragar. Não, a Bertalha não vai estragar não. E ele protege a cerca pra vocês aí, né? É, não, isso é bom pra... É, quebra-vento, essas coisas, Nossa, eu não gosto de tirar pé de fruta, não. Ah, então, ela aí, ela tá boa, né? É. Olha que engraçado. Aqui ela tá saindo legal. Ela tá bonita lá, não pode tirar, não pode mexer no maracujá, não. Vai dar maracujá pra nós. Eu acho que vai dar, viu, Margarida? Você aguarde que eu acho que esse ano ele vem. É, os primeiros anos não dá, né? Mas eu acho que ele vai dar, viu? Vai. Sim, espero. O senhor vai vir aqui chupar maracujá, levar pro senhor fazer... Com certeza. Vou comer aqui, aquilo lá é uma delícia, né? É uma delícia. Comer ele puro assim. E não acha no mato mesmo, não. Tá difícil de achar isso aí, né? Maracujá demora muito pra dar? Não, eu não sei. Mas... Deixa eu ver, era pra estar... Eu nunca reparei, mas se ele for o maracujá do mato, pode ser que ele demore um pouco mais, né? E ele tá com cara, a Margarida falou, tá com cara que é, né? Deu flor, seu Tarcísio, aqui é a primeira vez, às vezes não dá. É, a primeira leva, às vezes não dá, né? Já primeira carga, flor. Né? O senhor filmou a florzinha dele? Eu filmei, Ok. Aí tá bom, se for do grandão também, melhor ainda. É, mas eu acho que o grandão dá mais bicho, viu? Tá. Eu acho que o selvagem, aquele roxinho, ele é mais forte. É, o roxinho é capaz de ser forte, né? Eu acho que ele é forte. E dá pra vocês vender caro também lá na feira, porque não tem, né? Eu não tenho, velho. Isso aí. O senhor vai pegar alface pra mim? Pega uns 2 pés só, seu Tarcísio, não precisa muito não. O senhor quer na lisa ou na crespa? Ah, da que o senhor quiser me dar, eu aceito. Eu gosto de todas. Uma alface que não tem veneno, qualquer uma é boa. Você tem sacolinha? Não tem? Se não tiver, eu tenho. Essa é boa, essa aqui é pura mesmo. Essa é boa, né? Você vai aguar agora? Você vai aguar? Não, não vou aguar, eu gosto de aguar cedo. Ah, você não gosta de aguar à tarde? Apagar cedo que é bom. Cedo que é bom, né? Aí tira o orvalho, né? É, tá certo. Então é isso aí, gente. Acho que eu já filmei tudo. Essa aqui que é minha sacolinha, seu Tarcísio? Obrigado, viu? Então agora não quer chegar em casa? Agora não, eu preciso ir para São José. Obrigado. Você vai para São José aí? Eu vou para São José, Eu tenho que ir para São José que eu vou viajar para Bahia. Bahia? Não, eu vou viajar para Bahia semana que vem, mas eu tenho que arrumar as coisas, né? Eu tenho uma mala muito grande, demora muito para arrumar. Vai ficar um mês para lá, mais ou menos? Vou ficar um mês, ficar um mês. Então tá bom. Seu Tarcísio, obrigado. Muito obrigado, senhor, meu. Então, Margarida, agradeço muito, senhor. Filma nós aí pra nós. Agradeço muito, senhor. O senhor tá vindo daqui. O senhor é uma pessoa muito... Não, nós vem. É só você chamar que nós vem pra dar força. Pra mostrar o que é bom, nós vem. Não tem problema, não. Obrigado, viu? Obrigado, senhor, viu? Obrigado a verdura. Obrigado a consideração. Ó, eu não vou deixar a Margarida embora não, tá? Deixa eu. Não. Eu vou fazer o... Pra você ver, cara, fazer a pessoa vir morar aqui. Já deu problema na minha perna. Deu problema? Desculpa, seu Tarcísio. É isso aí. Traz ele pra cá, então. Vamos trazer o outro pra cá, é mais garantido, né? É... Tem que falar pra ele que o clima aqui é melhor, que aqui é bom. Nossa, o negócio pegou a dor aqui, ó. É, vai depois disso mesmo, ué. Tá bom, seu Tarcísio. Descadeirou eu, filho da mãe do homem. É importante assim, não? Não, mas ele tá brincando, né, seu Chico? Não, nós estamos brincando. Seja que Deus quiser, né? É, vai ser melhor. Então tá bom. Então tchau pra vocês, até a próxima, gente. Até a próxima. Tchau, Margarida. Obrigado, gente. Obrigado a você.